Tudo beleza? Esse aqui é o vídeo demo e review do kit Tesla que eu tô usando nessa guitarra aqui. Esses pickups aqui são o Opus 1 na ponte e dois Opus S1 no braço e no meio. Esses captadores aqui, eles são super bacanas e eles têm traduzido muito bem o que eu busco em termos de tonalidade, né? Por que o Opus S1? Bem, esse pickup aqui, ele é muito reminiscente da década de 60. Ele é um captador que traz muito aquela sonoridade antiga que eu gosto muito. Por isso que ele entrou aqui. É uma sonoridade que, diferente da década de 50, ela não tem falta de graves, muito pelo contrário, ele é um captador com som bem encorpado. O agudo dele não é estridente, é um agudo muito, muito bonito, muito aplicável. E o médio dele é presente na medida certa. Por isso que eu optei por esse Opus S1 aqui, que é o captador da Tesla que traz essa sonoridade de volta. Por que o Opus 1 na ponte, junto com o kit Opus S1? Porque o Opus 1 é uma versão de baixa saída daquele PAF da Gibson, da década de 50, que eu gosto tanto. A Tesla também tem o VR60, que é o captador que é o mais tradicional em termos de tonalidade clássica. Porém, o Opus S1 ele traz algumas características modernas, porém sem perder a sonoridade clássica, que me agradam muito e que, na minha opinião, casam muito bem com esse Opus S1 aqui. Por isso a escolha do kit. O que esses pickups têm que são tão diferenciais, na minha opinião? A maneira como eles trabalham bem juntos, ou seja, trocar de um captador para o outro faz sentido. Eles são captadores extremamente dinâmicos. A maneira como você toca muda completamente a maneira como eles soam. A baixa saída me permite trabalhar com variações dinâmicas muito grandes sem ter que necessariamente mexer no botão de volume ou pisar em pedal de distorção nenhum para alterar meu nível de ganho. Só tocando mais fraco ou mais forte, eu consigo praticamente ir do limpo ao high gain sem muita dificuldade, sem muita firula. Bem, o equipamento do vídeo, né? Eu estou usando o meu fiel escudeiro, o Rivera Knucklehead 100. Ele está ligado numa caixa 212 microfonada. Esses falantes são modelos, são da Celestion, modelo G12H75, o modelo Creamback H. De pedal na frente do amp, eu eventualmente ligo um BB preamp da Exotic Effects para fazer o papel daquele tube screamer, colocando um pouquinho de médio e tal, para dar uma destacada para o momento de solo. No loop do amplificador, eu estou utilizando o Reverb, a emulação de reverb do G-System, da TC Electronic, que eu gosto muito. Tá, vamos aos samples de som. Eu abri o vídeo com um som limpo, compressor muito leve, só para nivelar um pouco a dinâmica e o volume das cordas graves para as cordas agudas. E ficou bem claro como você consegue utilizar a posição braço e a combinação de braço e meio para tirar aquele som bem mellow utilizando para partes limpas e dedilhadas que eu gosto tanto. E, eventualmente, eu liguei o BB também no captador do braço para solar um pouco e tirar aquela sonoridade bem bluesy. O próximo exemplo mostra como um amplificador estilo Marshall com um crunch leve permite que, ao utilizar um kit como esse, você vá do som limpo ao som sujo só mudando o jeito de tocar e mexendo no botão de volume da guitarra.
limpo. E na frente do canal limpo eu usei um Pigtronix, um pedal chamado Area Distortion, ou Area Distortion. É um pedal que ele é um buchilinha, por isso adiciona um pouquinho de ganho, muito pouca coisa. E eu uso ele para engordar o som limpo e sair da onda do Fender Twin e ir pra um pouco pra onda do Fender Tweed, né? Uma sonoridade limpa americana um pouquinho diferente, um pouco mais encorpada. E também serviu para mostrar como as 5 posições de captador num som limpo, um pouco, com aquele cheirinho de drive, funciona muito bem. E até mesmo um humbucker de ponte pode ter um som limpo muito bonito e muito agradável, que eu particularmente gosto muito. Exemplo de high gain, eu tô no canal 1 do Rivera de novo, que é aquela sonoridade Marshall, porém agora com boost ligado, ou seja, com bastante ganho, para demonstrar como esse captador ele lida bem com o ganho, mesmo sendo de baixa saída. Se você aumentar o ganho, ele não vai embolar, ele vai ficar com um agudo bem cristalino, com um médio bem presente e com um grave muito firme, que é essencial para riffar em riffs de rock mais pesado. Eu tô indo pra sonoridade de solo que eu mais gosto, que é o canal Crunch do Rivera, canal 1 sem o boost ligado, e na frente dele um fuzz, que nesse caso é o Tech 21 American Woman Randy Bachman Fuzz. Eu vou colocar o nome dele na legenda pra galera procurar depois, né? E colocando um fuzz na frente de um canal Crunch, e com pickups como esse de baixa saída, você consegue uma sonoridade muito reminiscente de guitarristas como Joe Bonamassa e como Andy Timmons, que eu sou muito fã, e aquela sonoridade de distorção que ela não é nem um pouco estridente e ela não é nem um pouco agressiva, pelo contrário, ela é muito suave. E eu confesso que esse é o meu som favorito para solar de todos os tempos, né? Thank you.
foi o demo e review do kit Tesla Opus. O Opus 1 na ponte e dois Opus S1 no braço e meio dessa guitarra aqui, que é a Sabian Guitar Works AF2. Eu espero que tenham gostado. As minhas considerações finais são... É, né? Eu amo esses captadores. Eu tô realmente muito feliz com o resultado deles, como eles têm contribuído pro meu jeito de tocar e para me expressar sonoramente. Agradecer aqui a Tesla, tanto ao Glauco quanto ao Mário Ortiz pelo incrível apoio. E eu tô muito feliz e muito orgulhoso com essa parceria. Então fiquem ligados no canal, não se esqueçam de curtir, se inscrever, adicionar favoritos, me dizer o que você achou aqui no comentário, se você curtiu o som do vídeo, se você curtiu a produção e como o canal tá evoluindo. E te vejo em breve. Forte abraço, até a próxima.